Hoje eu vou fazer um teste naquele galinho que muda de cor. Para isso, eu vou colocar um isqueiro bem pertinho dele e deixar um tempinho para ver se ele, aquecendo, fica azul conforme diz o manual. Então vamos esperar. O isqueiro está com a chama acesa e o galinho ali de fundo esquentando. 1, 2, 3. Parece que ele não está mudando de cor, o que significa que talvez esse galinho não funcione. Vamos retirar. Ah não, peraí. Vamos colocar mais fogo nele, bem assim pertinho, para ver se ele pega fogo. Não, ele não pega fogo. Ele também não muda de cor. Isso é estranho. Vamos deixar mais um pouquinho para ver se ele vai mudar de cor. Vamos afastar, colocar para cá, para cá, para cá, para cá, para cá, para cá. Aí ficou bom. Nada. Retirei o isqueiro. E agora, o que eu vou fazer? Eu vou borrifar um pouquinho de água no galinho para ver se do quente ele vai para o frio e aí ele muda de cor. Mas parece que ele também não está mudando de cor. Por que será que esse galinho não está mudando de cor? Eu vou colocar o isqueiro de novo perto dele. Quem sabe agora, né? Depois do gelado, ele vai pro quente e aí ele pega e fica azul. Galo azul, azul galo. Queimando ele bem devagarzinho. Mas não tem jeito desse galo miserável mudar de cor. Bom, eu acho que a experiência não deu certo. Esse galinho deve estar com defeito. O que você acha? Deixa aí nos comentários.